Os ministros do Turismo e de Relações Institucionais participaram hoje da 5ª Oficina de Gestão Pública em Guarujá. O investimento na exploração do pré-sal foi um dos assuntos discutidos. O Instituto de Tecnologia, Estudo e Pesquisas para formar profissionais capacitados na exploração do pré-sal deve começar a funcionar daqui a um ano na região. O anúncio foi feito hoje pelo ministro das Relações Institucionais. Para o projeto, já foram calculados investimentos de 20 milhões de reais. Já está em processo de implantação, é uma parceria do Ministério da Ciência e Tecnologia com a Unesp. Nós já repassamos 5 milhões de reais do Ministério da Ciência e Tecnologia para a Unesp. Tem um terreno em São Vicente que está sendo cedido, articulado pela Prefeitura. Nós colocamos no orçamento do ano que vem mais 15 milhões de reais para implantar o Instituto. A Copa do Mundo em 2014 também deve movimentar a economia e trazer reflexos ao turismo da Baixada Santista. Por exemplo, vocês têm uma tradição futebolística, o Santos é uma tradição, tem o Pelé. Vocês podem hospedar uma seleção na sua pré-temporada aqui, podem melhorar a questão do turismo, podem gerar muitos empregos. O turismo e o crescimento econômico com a descoberta da camada pré-sal foram assuntos discutidos durante a 5ª Oficina de Gestão Pública realizada hoje em Guarujá. A ideia da reunião entre ministros, senadores e prefeitos é estreitar relações entre os governos. Para a nossa região, uma grande oportunidade dos nossos municípios poderem apresentar as suas solicitações, trazerem os seus projetos que já estão cadastrados, acompanharem andamento, buscarem aqui as liberações. Esta é a primeira vez que o encontro acontece aqui na Baixada Santista. Para os representantes do governo federal, uma boa oportunidade para acelerar investimentos na região. Tanto o pré-sal como o turismo precisam do tema da qualificação. Então nós vamos conversar muito com as prefeituras na área da capacitação da mão de obra. Petrobras está investindo esse ano 34 bilhões de dólares. Vai contratar nos próximos 4 anos 240 mil profissionais qualificados. Então, aqueles jovens que estudarem, as universidades que prepararem, se focarem nesse setor, que vai ser muito importante historicamente, vão ter grandes oportunidades.